Fala, galera. Tava nadando, né? Pensando, poxa, o que eu vou falar, né? Quando estou na natação e tal. E aí eu pensei, poxa, eu vou explicar por que que eu resolvi entrar no YouTube, né? Virar um YouTuber, meus amigos estão tirando sarro, né? Então, em primeiro lugar, é porque eu fico o dia inteiro no YouTube, no Twitter, eu não vejo mais televisão. Deveria ler mais livros, eu lia mais, assim, as redes sociais estão atrapalhando. Mas através do YouTube eu tive acesso a muito conhecimento, por exemplo, história com Eduardo Bueno, Peninha, Não Vai Cair no Enem, investimentos financeiros com um monte de gente, mas o Fernando Urich é um cara que eu ouço bastante em termos internacionais, né? Investimento em imobiliário, economista sincero, né? O pessoal da Suno também, o Thiago Reis, um que é engraçadíssimo, cara, o Pitty. Pit Money, esse cara é muito engraçado, muito bom também. E então eu penso, poxa, se eu tô pegando conhecimento ali, pô, também de história, History Channel. Pô, o YouTube é uma biblioteca de muito conhecimento, um conhecimento democrático, de graça, né? A pessoa tem que te achar e querer saber um assunto. E do lado de cá, de quem produz, eu acho que é passar assunto que você ama, que você estudou muito, que você vivencia, né? Então eu acho que por isso que eu entrei. Eu acho que vai ter uma demanda, tem e vai crescer aqui no Brasil sobre Bitcoin. Então eu estou explicando os conceitos, as coisas mais básicas. Já estou falando um pouco de preço, de tendência. Também vou falar assim, sobre pessoas e coisas que acontecem no mercado. Porque quando a gente vira um maníaco de Bitcoin, entra na toca do coelho, entende esse mercado e tal, você fica muito tempo em WhatsApp, em grupo de Telegram, YouTube, Twitter, muito Twitter. Twitter mais que todos, by the way. E eu quero resumir, né, em pílulas de 2, 3 minutos, falar com os caras que realmente me influenciaram em termos de pensamento, como o Hayek e o livro A Desnacionalização do Dinheiro, Nassim Taleb e o Cisne Negro, né, Teoria Humana do Mises. Então são assuntos que também vou querer destrinchar. Então, e aliado a tudo isso, né, eu acho que o mercado é um momento muito bom. Eu estou há 4 anos, eu entrei no pré-halving em 2016, mais no pós. Eu percebi que foi muito bom para mim. O que eu aprendi durante todo esse ciclo de 2016 a 2020. E eu estou querendo passar para vocês agora, para vocês pegarem o próximo ciclo já com uma visão fundamentalista, entendendo se os eventos realmente mexem no mercado, como por exemplo a China e questões outras, né, de demanda e oferta momentânea de mês. Por exemplo, em maio, além do halving, tem o Consensus, que é um dos maiores eventos financeiros dedicados a cripto, principalmente em Bitcoin em Nova York. Evento importante. Eu vou visitar alguns eventos esse ano, já fui. Ano passado nem fui, ano passado eu fiquei sabático, mas eu olhando mesmo os dealers locais e tal, não fiquei vendo palestrinha. Mas esse ano, as boas do ano, eu pretendo ir. Então, poxa, eu tô me dedicando pra caramba. Peço pra vocês se inscreverem, chamarem os amigos. Eu quero que o pessoal veja esse canal antes de fevereiro, pra já entrar em fevereiro entendendo, né? E o que eu disse também no primeiro vídeo, preço agora deu uma esticada. Não sai comprando, compra um pouquinho, vê o que vai ter feriado, dando novo chinês daqui a 2 semanas, compra nesse período, que é um bom período de compra, mesmo que esteja mais alto, é um bom período, porque se está alto naquele período, quando acabar aquele período, vai subir. Então eu quero fazer um jeito para ensinar regras para vocês, para ser indolor a entrada, o menos dor possível, né? Quero ajudar. Valeu, galera. Abração. Bom dia.